Para fazer esta registração no Tokai MD750, eu irei utilizar apenas drawbar e vibrato. Vamos às configurações, que são bem simples. Para o meu teclado superior, eu irei utilizar drawbar 16 no 8, 5 e 1 terço no 0, drawbar 8 no 8, drawbar 4 no 7, drawbar 2 e 2 terços no 0, drawbar 2 no 5 e os demais drawbars desligados. Para você saber se a numeração está correta, é só você conferir aqui no display, que eu já tenho a numeração exata da posição do drawbar. Para o meu teclado inferior, eu irei utilizar drawbar 16 no 7, drawbar 8 no 6 e drawbar 4 no 5, drawbar 2 desligado. Caso o seu órgão, o drawbar 16, esteja na oitava abaixo e o som fique muito pesado, eu irei inverter esta registração. Irei desligar o 16, posicionar o 8 no 7, o drawbar 4 no 6 e o drawbar 2 no 5. Caso contrário, então, eu retorno para a posição inicial. O contrário que eu digo é, caso o seu drawbar 16 não esteja com um som muito grave, eu vou utilizá-lo no 7, drawbar 8 no 6 e drawbar 4 no 5 e o 2 desligado. Para minha pedaleira, eu irei utilizar drawbar 8 no 6 e drawbar 16 no 4. Irei acionar o vibrato 2 e o sustain para todas as vozes, ou melhor, para todas as partes, teclado superior, teclado inferior e para a pedaleira. Não esqueça de aumentar o botão de volume do drawbar, deixá-lo no máximo e acione o reverb também. É muito importante para esse som ficar bem lisinho, igual vocês ouviram, eu preciso tirar o ataque do som do meu órgão. Como que eu faço isso? Pressiona aqui o botãozinho do config, na sequência o botãozinho do drawbar. Vai aparecer aqui para mim a opção do ataque. Vou utilizar aqui a setinha, selecionar a linha do upper e deixar em zero. Utiliza aqui o mais ou menos para deixar em zero. Volto novamente aqui na setinha para selecionar a linha do ataque do pedal e vou deixar em zero também, utilizando aqui, olha, mais ou menos. Feito isso, já posso sair. E também preciso configurar o meu vibrato. Como que eu faço isso? Pressiono aqui o config, na sequência, o botão do vibrato. Vai abrir para mim essa telinha de configuração do vibrato, com essa setinha para cima e para baixo. Eu vou selecionar a linha do rate e vou deixar em 6.6. Caso não esteja, é só utilizar o mais ou menos para deixar em 6.6. E na linha que corresponde ao vibrato 2, eu vou deixar em 16. Caso não esteja, é só utilizar aqui o mais ou menos para deixar em 16. Feito isso, eu posso sair e a minha registração está finalizada.